Que música você quer que eu cante? Quer algum hino religioso, alguma coisa em particular? Mustang Sally. Mustang Sally? E canta pra ela, por favor, e... Michael, você faz o backing. Eu sou o som. Canta, gente, é pela vovó. Sally Mustang. Sally Mustang. Vovó merece coisa melhor. É, participe. É para a vovó, para a vovó.